Isso aí é os policiais do Rio de Janeiro aí, ó. Que o povo gosta de energia aí, ó. Acabaram de matar um morador aí, ó. Indo pro trabalho aí, ó. Não prestaram socorro. Nosso morador teve que prestar. Ficando aí, ó. Deu mó tirão em morador aí, ó. Acertou o cara aqui, ó. Deu mó tirão aí, ó. Os policiais aí, ó. Deu mó tirão aí no cara aqui, ó. Cara morador aqui, ó. Debaixo da linha. Os policiais do 18. Acabou de matar o cara aqui, ó. O cara passando aqui de moto. Aí, ó. Os policiais do 18 acabou de dar mó tirão no cara aí, ó. Qual? Wow.